Meninas, tem aqui couve e repolho misturado, junto, refogar, tá bom? Fica muito gostoso. Fica uma delícia, os dois misturados junto. Porque daí, se você tem aí realmente um pouquinho de cada coisa, então daí você já mistura, fica tudo junto e coloca aí, ó, e refoga ele. Pra pelo menos não tem desperdício de perder, né? Porque são sobras de uma coisa e sobras de outra, né? Quando é pouco, mistura os dois. Bota aqui uma pitada de sal, um pouquinho de sal, né? Vai de gosto também. O tempero vai, a seu gosto, alho, cebola. Você vai mexendo ele, e não deixa ele ficar muito cozido, porque senão ele junta aquela aguinha no fundo. Não, não vai se secar. Tá? Você lava e deixa secar, beleza? Não pode ter água, não. Não pode ter água, não. Se fizer salada para fazer, não pode. Se quiser fazer a salada, pode misturar os dois juntos, que dá no mesmo. Aqui você pode pôr orégano, o tempero que você gostar, você coloca. Porque nem todo mundo gosta de orégano, né? Mas é muito bom, ele dá um saborzinho diferente também. Aí você mexe, vai mexendo. Pode mexer, mãe, pra mim. Ele é rapidinho, ele tá molinho. Você pode pôr tempero verde também. Salsinha, cebolinha. Aqui, olha, praticamente já tá pronto, porque ele é só pra dar uma murchada só. Porque senão, se você deixar ele cozinhar muito, ele perde até a vitamina, a nutrição dele. Prontinho, meninas. Agora, como eu falei para vocês, vai de tempero para tempero, de pessoa para pessoa, tá bom? Agora que minha mãe vai colocar um tempero em verde, uma cebolinha que ela colheu ali. Gente, olha a minha mão, cheia de coisinhas. Cebolinha verde, porque não vai aparecer muito, porque o legume já é. Já, legumes não, a verdura já é verde, né? Prontinho, agora é só correr pro abraço. Vou deixar aqui na frigideira mesmo, certo? Meninas, tem aqui couve e Repolho repolho misturado, junto, refogar, tá bom? Fica uma delícia, os dois misturados junto. Porque daí, se você tem aí realmente um pouquinho de cada coisa, então daí você já mistura, fica tudo junto. E coloca aí, ó, e refoga ele. Pra pelo menos não tem desperdício de perder, né? Porque são sobras de uma coisa e sobras de outra, né? Quando é pouco, mistura os dois. Bota aqui uma pitada de sal, um pouquinho de sal, né? Vai de gosto também. O tempero vai, a seu gosto, alho, cebola. Você vai mexendo ele, não deixa ele ficar muito cozido, porque senão ele junta aquela aguinha no fundo. Não, não vai se secar. Tá? Você lava e deixa secar, beleza? Não pode ter água, não. Não pode ter água, não. Se quiser salada para fazer, não pode. Se quiser fazer a salada, pode misturar os dois juntos, que dá no mesmo. Aqui você pode pôr orégano, o tempero que você gostar.
você coloca. Porque nem todo mundo gosta de orégano, né? Mas é muito bom, ele dá um saborzinho diferente também. Aí você mexe, vai mexendo. Pode mexer mais pra mim. Ele é rapidinho, ele tá molinho. Pode pôr tempero verde também. Salsinha, cebolinha. Aqui, olha, praticamente já tá pronto, porque ele é só pra dar uma murchada só. Porque senão, se você deixar ele cozinhar muito, ele perde até a vitamina, a nutrição dele. Prontinho, meninas. Agora, como eu falei pra vocês, vai de tempero pra tempero, de pessoa pra pessoa, tá bom? Agora que minha mãe vai colocar um tempero em verde, uma cebolinha que ela colheu ali. Gente, olha a minha mão, cheia de coisinhas. Cebolinha verde, porque não vai aparecer muito, porque o legumes já é... Já, legumes não, a verdura já é verde, né? Prontinho, agora é só correr pro abraço. Vou deixar aqui na frigideira mesmo, certo?